Muito tiro sendo disparado. Ali que é foda. Ó, tio, aí os caras deram, hein? Eles estão lá já? O menino lá tá ali. Vai! Cadê o... Baleado, tá? Vai tentando falar alguém agora, cara. Peraí. Vou falar essa sua mulher. Acho que tem um. É, o Leão.
Vai só. Calma. Calma. Deixa eu ver o que é. Em princípio é polícia. Vai dar. Vamos no copinho, a gente não conte não. Quem é que pegou no tiro? Vocês? Caralho, mané, o Léo tá baleado, mané. O Léo tá baleado, vamos entrar pra tirar ele. Tô indo te buscar, tu tá em qual pontilhão? Tô com medo do pontilhão. O Léo tá baleado. Ô, Luna. Tranquilo. Se joga aí. Tá.
aqui, depois eu vou pra ali, ó. Tem marca de pele. Já é, fica marcando aqui. Tá. Socorrer logo ele, né? Socorre logo ele. Pega a lateral também. Aí pode fugir. Tá dividindo, meu? Socorrer logo ele. Bandido baleado. Pegou minha falha todinha, sem. Falei pra ele, não bota a mão nisso. Ô, João Paulo! Olha aqui, João Paulo, tem que botar aqui, João Paulo! Calma! Ô, João Paulo, tem que botar aqui, João Paulo! Me traga a mão, me queimou! Ai, irmão! Não, mas eu acho que é o emocional.
Funcional, é? Cada um daquela lá, né? É a frente que fica.